Welcome, brother, brother. Welcome. You see, they said I was a charlatan, a fraud, a nothing. But I am a miracle. And trust me, I've lain with a multitude of women. A série GTA completou 26 anos de existência recentemente, mantendo o posto de sucesso mais duradouro do mundo dos games. E se tem uma coisa que a Rockstar Games aprendeu durante esses longos anos foi que sem os seus fãs, ela seria somente mais uma produtora de jogos no mercado, cumprindo a agenda e ganhando dinheiro para os investidores. Desde então, o foco da empresa sempre foi criar seus jogos com amor e carinho, dando ao público o que eles sempre esperam em suas obras. Parte dessa atenção aos fãs veio, primeiramente, com o jogo Max Payne 3, em 2011. No modo online do jogo, a Rockstar abriu um concurso onde escolheria alguns fãs para se tornarem skins jogáveis. Aliás, um dos escolhidos foi um brasileiro. Seguindo essa ideia, em 2013 ela lançou um formulário no site da seita fictícia Epsilon Program para que qualquer pessoa maior de idade pudesse enviar o nome e uma foto de seu rosto na intenção de escolher 5 pessoas para fazerem parte da religião do jogo durante a campanha. Esses personagens podem ser vistos na seita em algumas missões secundárias estranhas e doidas do jogo. I'm so happy to see that you understand everything. Well, I know nothing, Chris, with no H. Que fun. The tract is being written. We're writing the tract together. Together. Xandar! Good work! Good work! Load it up, people! This is paradigm sensitive! We gotta be offshore in 2 Earth hours! Follow me. Walk and talk. Be a thesis. Give up. Be a thesis. Chris loves you, brother, brother. Cram loves you. Enlightened being, transcendent soul, all that good stuff. And lots of chicks. We've got something for you. You're going to be P-U-M-P pumped. Keflon. Avoid people with red hair like the plague. They aren't from this planet. Program is not a cult. It's a major world religion. What do you mean it's creepy? None of us are ready, which means we're all ready. I'm level 4. I have the technology. Kiflom, brother. Oh, Kiflom, Kiflom. Ah, Krant, Krant. From myself, and now I'm forever bathed in his light. Krant is a deity in the fourth paradigm. For the first time in my life, I feel beautiful inside as well as out. Os personagens estão também no modo online. Here? Hey, what's up, guys? What are you doing? Yeah, I'm incognito disguise. I'm part of the cult. Hey, buddy, I told you I'm part of the cult. Leave me alone. I'm trying to get inside this door, making a video. You see how NPCs treat YouTubers? It's ridiculous. Nenhum deles foi pago para estar no game, como se alguém fosse cobrar por isso. Em contrapartida, a Rockstar enviou alguns presentes da loja deles a cada um. Convenhamos que ficar eternizado em um dos jogos mais vendidos e amados de todos os tempos é o sonho de qualquer fã da série. Naquela época, quando eu ainda tinha um dos sites mais acessados sobre GTA V, o Good Game Brasil, o Lucas Martins do site Good Game Brasil separou essas novidades em tópicos e eu vou contar agora elas para vocês. Consegui uma entrevista rápida com o brasileiro que participou do Max Payne 3 e foi isso que ele disse. Houve um concurso para selecionar pessoas que teriam suas faces inseridas nos personagens do modo multiplayer e eu, com muita sorte, fui um dos escolhidos. Foram selecionadas pessoas de vários países, mas eu fui o único brasileiro.
Depois que o jogo foi lançado, a Rockstar Games foi muito bacana e me mandou uma série de brindes, incluindo o próprio game do Max Payne 3. A gangue no jogo que tem o meu rosto é chamada de Tropa Z. Quando eu criei o canal no YouTube, decidi colocar esse nome. Não há momento melhor para relembrar como foi o anúncio e o lançamento de GTA V em 2013. Dá uma olhada nesse vídeo que fiz relatando todas as polêmicas e o hype daquela época. Obrigado por assistir!